Então, irmão, ela funciona da seguinte forma. Essa corrente, ela é presa aqui na frente. Quando você vai utilizar ela, você puxa ela para trás, pega um forca-gato, não pode ser um forca-gato muito forte, não. Aí você prende essa corrente aqui no forca-gato. Beleza? Prende aqui no forca-gato. Aí você vai arrastar ela assim. Caso ocorra dela ficar agarrada, o que vai acontecer? Você vai puxar ela. O enforca-gato aqui vai arrebentar. Aí, ao invés de você fazer força assim, quando o enforca-gato estourar, automaticamente você vai passar a puxar ela assim. Aí fica mais fácil de você retirar, beleza? As chances de você perder ela são bem menores. Viu? Esse é o esquema. Corda da âncora, enforca-gato, agarrou, puxa, arrebenta, puxa pela frente.